Bora lá. Eu sou o homem que gosta de voar à noite. Tempinho tá bom pra caramba hoje, sem vento. Coisa mais linda. Vamos ver aí se dá pra fazer um voozinho razoável aí. Batendo um quilômetrozinho aí. Que noite, hein? É o filme X8 2020. Esqueci de colocar no modo avião. Vambora. A noite é legal, quase 2 km e ainda estou vendo a luzinha do drone, né? Se fosse de manhã, já tinha perdido, fazia tempo avisado. Metros de altura. Batendo aí. 2 km e 300, 2 e 400. E o sinalzinho do menino, coisa linda, né? Pra perder o sinal aí. Tá voltando. Vamos cancelar aqui o restante do home. Setecentos, quase 3 km com 20% de bateria. Quilômetros 3,5, né? Ele tá aqui.
Passou do Jardim Helena. 4 km, 74%, 73%. Aqui. Passando agora pela rodovia Ayrton Senna, 4,5 km. Esperar agora aí. Por cento ainda de bateria. Hoje tá ruim de sinal aqui, hein?
Tens long range, né, galera? A noite então é mais sinistra ainda. Mas eu curto demais. Curto demais um long range, velho. Ave Maria. É adrenalina só o negócio. Ah, tô vendo. Vai descer ele um pouquinho também. Chega, né, filhote? Dá uma acertadinha nele aqui. Tem 38% de bateria, galera. Vucu no malvadão. Aí, filhote, pousar, pousando, tá pousado. Valeu, galera. Boa noite aí. Doideira, rapaz.